Ventinho tá sudoeste. E a gente vai tirar um relinho, né, Matheusinho? Hello. A gente vai botar no alto esse lapisinho aí, que já tem uma asinha lá no alto, ó. Ventinho tá bom. E é isso aí, tropa. Vamos ver como é que fica essa brincadeira. Puxa tudo daqui, tudo. Ah, muito boa. Ah, esquece. Tirou mesmo, mano. Vai pro cotô. O Mike é sinistro, né, mano? Quase não peguei cruz. Bagulho de cerrado, o Mike é sinistro. Maceteiro ele? Muito maceteiro. Vai desvergar, dar um britão dele lá, viu, mano? Caraca! Ih, Ah, não, tá pondo pela minha coisa junto. tá sustentando. Aí, tem 5-2-2, tropa. Pega essa potência aí. E a 4, hein? Puxava mais rabiola, puxava, mas. Tá bom? Marquinha plumadão lá, hein? É, o tal do brilho é brilho azul, hein, Machado? Achei bonita pra caramba. Olha lá, olha lá. Bonito, né? Caraca. Estourou cruza, mas aqui foi junto. Eu nem esperava esse cruze. Essa azulzinha do Matheusinho tá com rabioleira, mano. Filipão. Pô, tá braba ela. Coisa linda. Vai ver um bicho que vai sair, ela retorna agora. A motosão do moleque. Caralho, vai. Tirou, mano. Eita.
mais doido. Pô. Não tá nem aí pra nada não, filho. Se deixar... Eu vou virar aqui nele. Vai. Eita. Ei, olha o ventinho agora. Que isso? Aquela que é boa, não ficou lá na frente. Era dos menores daqui, mano. Já tá no alto. Ih, coitado, só um já para, hein? Ó, essa preta vai dar de maluco, hein, Machado? Preta? É. Essa preta é de maluco doidão mesmo. Tá se tacando aí com a aqui. É morador também, ó. É tipo de preparo daqui, ó. Namorador. Tu vê quando é maluco da gente, olha lá. É, né? As pipas, pô, maneirinha, pá. Tem maneirinho. Parece que tá mais de trás. Ih, mano, foi, hein? Foi, hein? A gente tá passando o carro. Olha o barulho. Eita! Olha o barulho. Cruzão, tá? As duas foram... Peguei as duas no cruza. Pô, quando faz esse barulho é até mais legal, né? Uma barulhão. Eu acho que serve isso aí. Isso aí depende, talvez. Vai pegar em tu, Machado. Tá no cerol aí? Ih, caraca. Que isso? A linha vai cair na deles. Ih, os caras estão cruzando lá no Matheus. A linha dele aqui. Ih, pô. Tô falando, cara, kamikaze. E aí, ô Matheus, puxando os caras. Ih, caraca. Qual foi daqui dali, meu Machado? Olha os caras ali puxando ali. Ué, tava presa aquela? Ah, entendi. O Mike, ele forçou o cara a puxar. É, ele levou a outra. Acho que a outra tava presa. Não é a outra, aí a outra queria mandar aquela. Foi isso mesmo, foi isso mesmo. Vai pro. Ih, o Machado trazendo na para. Domingou na cartinha assim, filho. Sem sentimento. Você não? Rabou o papel. O Mike tá lá caindo lá na frente. E olha lá, vamos descer lá no Maico. Dá um final no Mike? Foi. Afundou atrás da casa, olha lá. Acho que o Maico levou, hein? Vai, pô. Tá bolado, né? Tá bolado. Então. Botaram da mira assim. Por quê? Penteado pra mão não falha, Felipe. Que isso, Machadinho. Mas ele ficou cagado com a penteada pra mão. Focou. Não foi parar pra dar uma quinta da minha. Dele tem mira assim.
Tá da Ibiraci aquilo ali. Não? Tá não? Ih, então é o 2 0, mas vocês estão na rua do Ibiraci. Não sei qual parte, a partezinha dali da frente. Aí, tropinha. Bambu, bambu, ó. Pega a visão. Caralho. Maneirinha não, Felipão. Isso É. aqui deve estar guardado mó tempão Isso lá. aí é relíquia, hein? É isso aí, top, mano. Isso aí eu ia dar pra ir lá, mas eu vou guardar, Felipão. Ele- Porque hoje a galera tá bonita, Felipãozinho preto. Tá, pô, tá. Ah, motozão, filho. Esqueça tudo, papai. Domingo, Cardinho Sudoeste, pessoal. Pega essa visão aí, ó. Ó o peão do Matheus. Ó o barulho. Eita! Segura que eu quero ouvir. Não segura não, né, Felipão? Caraca. Doideira, rapaziada. Isso é Cardinho CDM. Emoção. Cruzão, tá? Cruzaço. Emoção em primeiro lugar. Ela vai soltar também? Não brinca. Caramba, vai aprender, ele vai te ensinar, pô. Tu tá com aquela lá? A minha é aquela lonjona lá. Aqui, ó. Ah lá, Júlia, vai aparecer pro YouTube, no mais Que isso, olha lá. Ó, aqui, ó. Isso aí. Vai. Ah, como é que não sabe? Sabe sim, olha lá. Assim, ó. Vum, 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 vum. Ah, lá, Betinha, lá, Betinha. Viu? Sabe sim, falou que não sabe. Cortar os outros. Aqui, Glaucio, aqui, soltando a pipa aqui. Bonitinha. Deixa se metendo também. Tá mesmo, ele vai pegar na outra. A outra saiu agora, hein? Agora foi, hein? Olha pro zombi. Tá doido. Esquece. Que isso? Já toma pra dar lá de da frente, ó. O Mateuzinho tá sinistro, hein, filho? Corta isso, corta não, Felipão. Que isso, mano? Tem que estar inspirado. Tá difícil tirar o homem. Isso aí. É o Jarequim lá, kamikaze. Agora deixa aqui no outro lado do lápisinho. Os caras vão dizer que vem aqui na Cardinho não tem cruz. Fui lá fazer com ninguém. Aí saiu. Rachado. A bonitona ali, viu, Filipão? E é, mané. Pô, parece que foi lá embaixo, tá ligado? Agarrou mesmo. Ah, cortou o Jarequinha lá. Tá? Pronto, limpou. Secção. Vou lá, né? Foi. Aí, Felipão, filma aí. Isso aqui é a Cardinho CDM, oitentada. Hã? Cadê o doidão lá? Cadê X comigo não, doidão? O peca dele tá quase no maluco aqui. Vamos virar aqui pra ver se ele cara lá. Poder. Poder supremo. Montosa. Ele entendeu o que eu quero, eu já botei aqui pra ele entender qual vai ser. Ih, vai encarar ali. Vai mesmo? Tu tá lá embaixo. Vamos ver qual vai ser aqui, Felipão. Só me fala, Felipão. Foi! Puxei de 80, 2522, hein, Filipão? Nem grudou, Filipão? Segura a paulada. Funcionou lá, Filipão. Isso é Cardinho CDM, criatividade acima do normal. Caraca, que nossa. E um cara encarou, hein, Filipão?
mostra as pipas aí, a chipa mirim na carga aí, pessoal, aí, ó. Aí, ó, mostra aí, cadê a chipa? Cadê as pipas? Aí, puta guerra de hoje aí, só por maneiro, tropa, aí, esquece. Aí, do lado, ó. É isso aí, você, nossa, caramba, olha o Guigui aí, mano. Olha aí, Guigui. Qual é a visão? Olha o cria da carninha aí, tropa. É isso. Pra cima, Guigui, bora. Aí, tropa, isso aqui é uma 80 murcha, filho. Aí, coisa linda aqui da loja. Pega essa visão aí, tropa. A barulheira que isso aí vai fazer, meu irmão. 2018, pega essa visão. 2018 de 80, esquece. Aí, tropa, tá se formando um motozão, filho. 80 já tá passando por baixo aqui, ó. Pra abrir cruz, ó. E a pretona tá lá, ó. 70 contra 80. Quem torce pra cortar, Guigui? 70. Acho que 80 corta. Caraca, o 80 tá vindo, filho. Aqui, tropa. Tá maluco, não estraga não, velho. Caraca, olha o tozão, filho. Olha isso, tropa. Pega essa visão, irmão. Meu Deus do céu. Tá se formando um tosa monstruoso. Desfez. Estão com medo, estão nervosos, hein? Cara que abre. Vamos ver agora, tropa. Foi tu que errou. Porque meteram a mão na linha, aí eu pensei que foi tu. Aí, lindo, tropa, se encaixar, meu irmão. Cara, o cruzão. Ih, o 80 são em pé, hein? Eita! Pega o poder. Esqueça tudo, papito. 80 são em pé, Guigui. Acho que o 80 são em pé, hein? Isso aí, tropa, carrinho CDM. Aí, tropa, lá vem 80 de novo, aterrorizante. Sai daí, Guilherme, vai dar bater no cabeça dele, cara. Isso, bota pra isso, garotão. Não atrapalha o filho dos caras não, mas dá caô. O bagulho aqui é sério, meu irmão. Sai da frente. Aí, tropa, aí, ó. Vai virar na linha do 80 lá, botou pra rodar. O 80 tá ali, ó, só beliscando. Só beliscando pra ver qual vai ser. Acho que é o Rafael, né? É, o Rafael. PX. Vamos ver, tropinha. Acho que vai rolar um que nada aí, hein? Vai sair X não. Ó. X ou agora? Botei em pé de novo. 80 tirou de novo. Tirar tudo de novo. 80 tá um míssil, filho, o aço. Agora é tu. Vou botar é pra baixo. Quê? Vou botar tudo pra baixo. Então, vai lá. Tá se listando. Tá bom, tá bom. Mas eu não quero ver. Bora lá, Miguel, logo, mano. Vai aí. Quanto tempo dura minha pipa sem abrir, tropa? Será que eu consigo trazer? O 80? Maior pressão, filho. O branco rasga logo, né? Acho que ele vai abrir no alto, hein? Oi! Não, isso aí não, só a paila. Valeu, Enzo. Qual é, Glaucio? Atende o Enzo aí. Vai parar, Marcelo? Vou abaixar, tá chovendo. É, tá arrumadinho? Tomou banho? Gelzinho no cabelo? Isso aí. O negócio é ser feliz. Ué, não apareceu não? Ela sempre aparece pra te ver? Sara! Ô, Sara! Ô, Sara! Eu fiquei. Ih, tá legal? Oi? Ô, Sara! Vem, moleque! Bom, a chuva atrasou nós, hein? Meu peão vem inteiro, hein? Meu peão vem inteiro. Salvei, tropa. Salvei aí, ó.
Deixa secando aqui que amanhã tem mais.